depois Ivan Valente. Depois eu vou passar para o líder Mauro e a gente continua. Senhor presidente, senhora deputada, senhores deputados, com certeza a saída para o Brasil não é semear ódio, intolerância. A saída para o Brasil é falar de projetos, de um novo caminho para reconstruir esse país politicamente, a sua soberania, a sua democracia. A saída para o país é pensar no resgate dos direitos do nosso povo, da sociedade civil, dos direitos sociais, dos direitos dos trabalhadores. Este é o debate que há 6 meses da eleição todos nós estamos aguardando. Então, queremos fazer um chamamento a que pensemos todos nós nas saídas que não passam pelo semear de ódio. Mas queria, senhor presidente, aproveitar também esse tempo para congratular-me com 2 municípios da Bahia que comemoraram no último dia 30 suas datas de emancipação política. O município de Correntina, na bacia do Rio Corrente, aqui no oeste da Bahia, que comemorou 80 anos de emancipação política, em nome do prefeito Nilson José Rodrigues, o Maguila, eu quero cumprimentar toda a população deste próspero município, município do turismo, de muitas águas, de rios belíssimos, de cachoeiras, também do agronegócio, da agricultura familiar que floresce no município de Correntina, que faz um dos melhores carnavais da Bahia. Portanto, quero me somar a toda a população de Correntina na comemoração de 80 anos de emancipação política. Também o município de Cairu, que no dia 30 comemorou sua data de emancipação política. Cairu, localizado no Baixo Sul da Bahia, um município composto por mais de 20 ilhas, entre elas a ilha de Tinharé, a ilha de Morro de São Paulo, a bela ilha de Boipeba, e que tem a vocação para o turismo, um turismo forte, denso. Em nome do prefeito Fernando Brito, em nome do vereador Tião, vereador de Boipeba, e da liderança política Fernando Rorró, eu quero cumprimentar toda a população de Cairu e dizer do nosso esforço, do nosso compromisso de estarmos juntos em Correntina e em Cairu, lutando e trabalhando para o progresso desses municípios. Parabéns a todos.